com licença. Meu nome é Miguel Fisgon, acabo de me formar médico. Eu mandei uma carta pro Dr. Mailad sobre a possibilidade de uma visita. Ele disse que me apresentaria ao sanatório e que eu poderia pousar aqui esta noite. Por favor, colega, queira me desculpar, mas os tempos estão mudando e precisamos ser cautelosos. Perdão por chegar já de noite, Dr. Mailad, mas é que eu sofri diversos contratempos que me atrasaram um pouco. Não se preocupe, meu jovem. Devo confessar que havia me esquecido da sua visita. Mas faça o seguinte, o quarto de hóspedes é acima, entrando por aquele corredor à esquerda, a penúltima porta à direita. Suba com seus pertences. Fique à vontade. Pobre Miguel, assustando-se com uma moça tão bela. Por acaso estudou numa escola só para rapazes e não está acostumado à presença de uma espécime do sexo oposto? Não, senhor. Ela é uma paciente? Não. É minha sobrinha, Eugênia. Seu marido morreu há pouco, e para ocupar sua cabeça, ela vai passar uns tempos aqui comigo. Ela está de luto, em voto de silêncio, em respeito ao marido. Me desculpe, senhor. É que eu vi sobre seu método de tratamento pela complacência, em que os internos podem andar livremente pelas instalações. Então eu pensei que não, ela... Não se desculpe, rapaz. Eu é que devo agradecer a sua prudência. Já tivemos problemas com visitantes displicentes enquanto aplicávamos o método suave. O senhor quer dizer que não se aplica mais? Sim. Desisti do método há pouco menos de um mês, logo depois de responder a sua carta. Peço desculpas por não tê-lo avisado antes, mas tivemos alguns problemas com ele. Tornou-se arriscado. Queria muito tê-lo conhecido, mas o que mais pode me dizer sobre ele? O método consistia principalmente de dois aspectos. Na liberdade em que os doentes eram tratados, sendo que pedíamos que eles próprios controlassem, vigiassem o comportamento dos outros. É muito valioso confiar no discernimento de um louco, dar-lhe responsabilidade. Em segundo lugar, encorajávamos os caprichos dos doentes. Por exemplo, tínhamos esse homem que acreditava ser uma galinha. Seu tratamento consistiu em ser alimentado somente com milho cru durante toda uma semana.
E depois? Vimos que levar as ideias de um louco ao extremo atrapalhava a sua lógica. Antes que terminasse a semana, o homem se viu contrariado e abandonou a ideia de ser uma galinha. Ficou curado? Na verdade, virou um gato, porque gostava mais de atum. Mas algum progresso foi feito. Sim, claro. Mas que pena, não pude ter contato com o método. Não fique chateado. Posso lhe garantir algo tão interessante quanto. Coincidentemente, no jantar desta noite, estarei recebendo vários especialistas da loucura. Médicos, amigos meus, e você poderá indagá-los à vontade sobre seus casos mais curiosos, surpreendentes. Realmente interessante. Tenho que me retirar e conferir os preparativos para o jantar, que será servido às 9 horas. Fique pronto. Olá, meu rapaz. Meu nome é Júlio Perion. Dr. Mailad se desculpou em não poder acompanhá-lo até a sala de jantar, mas me colocou nessa função. É, tudo bem. Me chamo Miguel Fisgon. Prazer. Eu já estou quase pronto. O prazer é todo meu e não há pressa. E então, o que está achando da visita? É, estou gostando. Mas, infelizmente, não pude ter contato com o método suave do Dr. Mailad. Mas que pena! Obrigado. O Dr. Mailad disse que apresentava alguns perigos. Quais eram? Nosso método é tão eficaz quanto o anterior. Eu diria até melhor. Criação do Mailad também? Na verdade, foi uma adaptação. Parte do sistema deve ser o famoso Dr. Alcatrão, com acréscimos atribuídos ao célebre professor Pedro. É, eu me envergonho em dizer que não conheço nada referente à obra desses homens. Então afirmo que deve corrigir essa falta. Os estudos do Dr. Alcatrão e do professor Pedro são valiosíssimos. Não tardarei em conhecê-los. Tenho certeza que sim. Todos à mesa. Havia um louco que se achava um bully de fabricação inglesa. Todas as manhãs ele se ilustrava com um tecido. Uma mania muito comum em vários hospícios. Havia um outro no hospital do interior que tinha mania de ser um burro. Foi tratado à base de capim e batia os calcanhares mais ou menos assim.
Por favor, senhor Botox, o senhor acaba de estragar as minhas meias com seus pés. Mil perdões. O mesmo louco do bully, quando mais ousado, também se achava uma garrafa de champanhe. Muito criativo, apesar de um pouco tímido, adorava começar seus discursos com um estouro. Me interesso muito mais por aqueles que imitam animais, mesmo sendo os mais comuns. Havia uma mulher singular. Ela se achava uma rã, encoaxava num lindo si bemol. Rabbit! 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 Por favor, Madame Mousseló, tenha compostura à mesa, por favor. Vamos servir agora o prato principal. Um realmente muito curioso que conheci se achava um queijo francês. Andava com uma faca e cortava sua coxa em cubos para servir de aperitivo para seus amigos. Já ouviram dizer daquela louca que se achava um peão? Ficava horas rodopiando no salto a senha. Escandalosa essa mulher. Gostei muito de um caso que eu vi. A louca gostava de se vestir saindo da roupa, assim. Pare já com isso, Eugênia. As coisas mudaram por aqui. Sim, mudaram muito. Calados! Esses loucos não têm descanso. Mesmo sendo tão bem tratados, teimam em querer fugir. Fugir? Lembra quando te disse dos perigos do método suave? Acredita que nessa mesma instituição, certa vez, houve um motim. Os loucos, por ordem de um déspota ensandecido, ajudaram-no a inverter a ordem do lugar. Queria testar uma nova forma de governo nessa instituição experimental. Sob sua liderança, os loucos trancaram os médicos e funcionários e eles mesmos administraram o lugar por um mês. E ninguém notou? Não. Porque o próprio administrador do lugar era o fanático. E só deixou entrar no prédio um jovem muito idiota para ameaçá-los. Ah!